BGS. Tem muita gente vindo conhecer as últimas novidades, os lançamentos do mundo dos games. E falando em novidades, ó, o stand da NVIDIA é um prato cheio. O nosso palco está sendo comandado pela galera do INTZ e vai ferver com tantas atrações o dia inteiro. Mas antes de conhecer o palco, a gente dá uma passada pelo stand e dá uma olhada em quem está jogando de verdade o Project Cars e conhecendo o VR Experience. Vamos lá? Sensacional, acho que esse jogo aí é um dos melhores do gênero, ainda mais rodando com três placas da NVIDIA GTX. Podia trazer experiência melhor, som, ambiente, cockpit. Perfeito, perfeito. Sensacional. Nossa, muito bom, adorei. A sensação é próximo do real. Imagina no futuro como é que vai ser. Aqui no palco do stand da NVIDIA vão rolar várias atrações. Eu vou bater um papo com a galera do INTZ, que é quem está organizando tudo que está acontecendo aqui, para saber quais são as atrações do final de semana. Não, realmente o pessoal está bem animado. A gente preparou uma série de atrações no palco da NVIDIA para jogar League of Legends, FIFA, CSGO. Então a gente trouxe todo o time, aí, quase 30 players da INTZ, para fazer uma série de atrações. Uma outra atração que está causando uma hora alvoroço para a galera aqui na BGS, que é o VR Experience com óculos Lift. Vamos lá bater um papo, quem tá na fila pra poder jogar? É indescritível, você tem que vir pra ver, porque é difícil explicar. Ah, é uma experiência tipo, que só vai ter aqui na BGS. É incrível, não tem explicação. Parece que você tá lá, o negócio é muito dinâmico. Você pode, como tá na placa da NVIDIA, né? Você chacoalha a cabeça assim, não tem lag, cara. É instantâneo, assim, você vira, tá lá. Bom, nós trouxemos aqui, né, para quem puder experimentar as tecnologias do futuro, né, já que o nosso lema é o Play the Future. Então, para a realidade virtual, nós temos a parceria com a Oculus VR, né, que a gente pode estar utilizando a versão quase final já do Oculus Rift, né, o protótipo chamado de Crescent Bay. Então, ele já tem as especificações bem próximas do produto que será lançado agora no começo do ano. Então, os jogos que o pessoal pode experimentar aqui são o Eve Valkyrie, que é um simulador de combate espacial, e o Air Mech, que é um simulador de combate com robôs. E daí, o outro demo que a gente tem bem bacana é o do Project Cars em 4K Surround, né? Então, a gente já gosta bastante de jogar em Full HD, a 60 quadros por segundo, em 4K fica melhor ainda, e ali a gente tem um sistema com três telas 4K. Então, para isso, a gente pediu ajuda também dos nossos parceiros. A gente preparou, né, três GeForce RTX Titan X em SLI para rodar cada uma tela 4K. Aí tem a Corsair, mandou os componentes para a máquina, a Asus também, as telas da Philips. É muito bacana a gente poder, o volante da Logitech também. É muito bacana a gente ter, né, essa colaboração não só entre os parceiros, mas toda essa tecnologia trabalhando junto para trazer uma experiência única para os jogadores. Missão cumprida, mais um dia de BGS e muita coisa incrível rolando. É agora que os gamers não saem mais à frente do teclado e amanhã tem mais. Até lá!